Oi, gente, na vida não é só trabalhar. Precisamos cuidar de nós, do nosso espírito, da nossa alma, do nosso corpo. E hoje eu reservei um dia para cuidar de mim. Estou saindo agora, vou fazer uma limpeza de pele, vou fazer minhas unhas e depois eu vou contar para vocês aonde é que eu vou. Se eu conseguir gravar lá na limpeza de pele, eu vou gravar para vocês, tá bom? Mas à noitinha eu vou estar num lugar maravilhoso, vou estar com um vestido bonito e vou mostrar para vocês, tá bom? Então é isso, depois nós conversamos melhor. Pense um pouquinho, a vida não é só trabalho, temos que aproveitar o melhor que a vida possa nos dar. Sempre sendo honesto, decente, bom, caridoso. É mesmo? Então vamos lá que eu vou mostrar para vocês, tá bom? Tchau, tchau. Olá pessoal, estou aqui de volta. São 7 horas da noite. Estou saindo, estou indo para o circo. Isso mesmo, estamos indo para o circo de Solé. Solé, Solei, não sei a pronúncia exata. É um circo muito conhecido no mundo inteiro, com muitos artistas estrangeiros, inclusive russos. Não sei se os russos estão ainda, né? Devido ao que está acontecendo lá, não posso nem falar o nome, né? Mas é um lugar que a gente tinha muita vontade de ir. Nós íamos em 2019, mas devido a tudo que aconteceu, fechou tudo e nós não fomos. Então estamos indo agora. E tô muito assim, tô até emocionada, porque é um lugar que eu sempre tive vontade de conhecer e é muito bonito, pelo que a gente vê algumas coisas na televisão, é muito bonito. É pena que não pode filmar, não pode ser filmado, mas eu vou mostrar lá na frente quando eu chegar. Eu vou mostrar lá na frente. O Circo de Soleil, ele está aqui em São Paulo, no Parque Vila Lobos. Eu não moro em São Paulo, moro numa cidadezinha vizinha, mas é próximo e a gente está indo para lá. E vou tentar mostrar o máximo do que eu puder mostrar para vocês, tá bom? Então vamos comigo. A vida não é só trabalhar. Temos que ter momentos de lazer com a gente e com a nossa família também, para que tenhamos uma mente saudável, um corpo saudável, para que a gente possa ter alegrias, né? Viver em paz, fazendo aquilo que a gente gosta, que a gente mais gosta de fazer. Eu adoro essas coisas, adoro circo, adoro teatro, adoro cinema, adoro leitura e adoro meu crochê e cuidar da minha casa. Então vamos lá? Eu vou mostrar o máximo que eu puder. Pessoal, chegando no Circo de Soleil, no estacionamento. Abaixa a música, hein? É enorme estacionamento. Aqui é o estacionamento do Parque Vila Lobos. São que horas que são? 15 para as 8? 17 para as 8? Você vai por aqui? Ah, mais vaga ali, ó, mais lá na frente. O tamanho da roda gigante que estão construindo aqui. Essa roda gigante eles estão construindo imitando uma roda gigante que tem em Nova York.
gente, um pouquinho aqui da entrada, mostrando para vocês. Aqui tem algumas lojinhas de roupa. É, o nome da peça vai se chamar Bazar. Cirque du Soleil Bazar. Aguardando o início.